Olá a todos! Hoje eu gostaria de gravar um vídeo para aqueles empresários que têm o desejo de lançar marcas próprias de cosméticos. Cosméticos acabados, como esse aqui, por exemplo, é um produto industrializado e tem muitos empresários que têm o desejo de fazer o lançamento de uma marca própria de cosméticos. Não é um caminho simples. Nesse caso, a gente tem alguns cenários. Por exemplo, a gente pode construir uma fábrica. Então, tem um empresário que pode ter um dinheiro para fazer um investimento e ele pode construir uma fábrica, a fábrica que vai produzir os cosméticos dele. É claro que esse é um investimento muito alto. Temos uma segunda opção, que é a terceirização. Existem já indústrias prontas que já fabricam e eles então terceirizam a sua linha. Esse é um caminho bem interessante, bem viável para quem quer começar com pequenas quantidades. E temos também a terceira opção, que é através de uma consultoria. O consultor às vezes acaba sendo um investimento caro também. Os consultores hoje eles cobram um valor muito elevado, mas ele vai te entregar um produto muito diferenciado, coisa que às vezes o terceirista não consegue. Mas nós temos todas essas opções. Você pode também trabalhar com um consultor e com um terceirista. Então são essas as opções que os empresários têm hoje para lançar uma linha de produtos cosméticos no mercado. É claro que você tem sempre que estar atento para as tendências. Você não adianta pensar que, olha, eu tenho um produto aqui de sucesso, eu acho que ele vai vender bem. Não, você tem que mapear o mercado, verificar se realmente aquele produto que você vai lançar, ele tem uma chance de ter um sucesso no mercado. Caso contrário, você pode lançar um produto que vai ser um fracasso de vendas. Outro ponto importante é onde você vai vender o produto. Eu já tive vários casos onde eu desenvolvi uma linha para um cliente, esse cliente terceirizou o produto, esse produto ficou parado, né, no estoque, aliás, não foi nem para a prateleira, porque ele não tinha onde vender. Então, esse é sempre algo muito importante que os empresários devem ficar muito atentos. Eu tenho um produto competitivo, eu sei onde eu vou colocar esse produto, e tem um fator muito mais importante de tudo isso que eu falei, que é impostos, né? Impostos e as taxas e quanto você vai ter de lucro com esse produto. Às vezes algumas farmácias de manipulação me procuram bastante, falam, olha Lucas, eu queria lançar uma linha de produtos, como que eu faço? Eu vou ter o mesmo lucro que eu tenho na minha farmácia? Então tudo isso tem que ser muito bem avaliado. Eu estou gravando esse vídeo até para deixar essa dica para vocês, que lá no congresso da Consulfarma vai ter um curso que é o curso número 22, e lá nós trouxemos profissionais que conseguiram lançar linhas de produtos acabados no mercado, e lá eles vão ensinar para vocês todo esse caminho que eu acabei de falar, o caminho da observação da tendência, do desenvolvimento do produto, de onde terceirizar, de quanto de tributação esse produto vai ter e quanto de lucro. No final das contas, é isso que o empresário busca, qual que é o lucro que eu vou ter vendendo o meu produto. Então esse curso vai ser lá no congresso da Consulfarma. Fica a dica aí para aqueles empresários que desejam lançar uma linha de produto cosmético e ainda não sabem por onde começar. A gente pode dar o primeiro passo para você, tá bom? A gente se vê lá no congresso da Consulfarma. Um abraço.